cima. Pra cima. Calma, homem. Mantenha a aceleração e arranca devagar. Espera aí, moto, que eu vou te ajudar. Espera aí, moto, que eu vou te ajudar, que isso não é fácil. Deixa-me passar para cima. Vai. Monta nela agora, monta nela, monta nela, monta nela. Roda agora. Vai agora, não deixe. Olha. Vamos lá ver. Subo a primeira vez com esta. Vai ter que ir?
um bocadinho. Isto está um bocado fodido. Isso, puxa atrás. Boa, boa. Calma, calma. É mais que os outros. Puxa atrás, urso. Puxa atrás. Já está em cima, já está em cima. É que depois começa ali a fazer buraco. Já é fodida. Poleiro! Se não vai agora, levas com ela. Anda! Dá-lhe hóstia! Tens que fazer como aos amadores, é puxá-la para o lado. Ai, 1, 2... Agora sai dela. Enrola na frente. Ai, Jesus. Olha, já tapei um, olha. Já tapei um. Cabrão, estou parado é que passa.
vou arrastar o pulo. Oh. Ai, ai. Como é? Já ficas aqui? Não, tirar o casaco, já está. Ah, eu vou contar, só que... Não, vou contar. Faltou cortar este. Ah? Faltou cortar este. Ah, Da esquina. Tá bem.